Olá! A quarta-feira será de tempo parcialmente nublado na maioria das regiões do estado. No Vale dos Sinos, o dia terá muitas nuvens e alguns momentos de sol. Os termômetros marcam entre 16 e 28 graus. O tempo fica nublado no Vale do Paranhana. A mínima será de 17 e a máxima chega aos 28 graus. Variação de nebulosidade também no Vale do Caí nesta quarta. A temperatura oscila entre 17 e 27 graus. Na região das Hortênsias, o tempo também fica nublado. A temperatura sobe menos na área, com mínima de 12 e máxima de 22 graus. Sol entre muitas nuvens no litoral norte. Os termômetros marcam entre 20 e 25 graus. O Vale do Gravataí também terá um dia nublado. A mínima será de 17 e a máxima de 26 graus. Tenha uma ótima quarta, até mais!